Pra começar um novo som, só quero te dizer que é bom tudo que fez e sempre faz por mim, pra mim me satisfaz. E quando eu era um menino, me ensinou a ser homem. Agora que eu cresci sou, me ensina humildade. De tanto ir e vir, eu já conheço a estrada. Mas com amor, bom pai, me ensina que o que eu sei é nada. De tanto ir e vir, eu já conheço a estrada. Mas com amor, bom pai, me ensina que o que eu sei é nada. Posso dizer que és real, te sinto a cada instante. E quando eu te vejo, só te vejo cintilante. De tanto ir e vir, eu já conheço a estrada. Mas com amor, bom pai, me ensina que o que eu sei é nada. De tanto ir e vir, eu já conheço a estrada. Mas com amor, bom pai, me ensina que o que eu sei é nada. Presenteaste a minha dor com um amor bonito. Cuida de mim, me ama mesmo eu sendo esquisito. De tanto ir e vir, eu já conheço essa estrada. Teu coração será meu lar e a minha nova entrada. De tanto ir e vir, eu já conheço essa estrada. Teu coração será meu lar e a minha nova casa. Laiá. Devagarinho, né? Que uma dessa daí, né? A gente tá acostumado com os rappers aqui no programa novo. E hoje, presença do meu professor de balé, Moisés Duarte. Uma das carreiras mais interessantes que passam aqui pelo Produto Novo. E atualmente tá gravando um EP. Tá terminado já o EP, né? Só falta pôr prazo e data para lançar. Juntamente com o Natanael Shaddai também, que é da equipe do Programa Novo, que é produtor da Produto Novo, que é um faz-tudo. Quando ele tinha carro, ele dirigia para nós, agora tá sem carro. E aí, mas, Moisés Duarte, conta para nós um pouquinho assim da sua trajetória na música. Você veio de um berço da música evangélica, mas também não fica preso a isso, né? É um cara dinâmico. Conta para gente aí. E aí, beleza? Como é que tá? Bom, desde antes de nascer, né, já escutava muito, assim, na barriga da minha mãe já escutava muito música clássica, assim, voltado pro evangélico, como você falou, né? Música cristã, clássica, e tive contato também com essa música, assim, desde criança, né, corais infantis. Aliás, tem uma coisa aqui, uma coisa que eu nunca contei pra ninguém. Quando eu tinha 4 anos de idade, eu fiz um teste pra um coral e a professora, a regente do coral, falou que eu era desafinado, que era pra minha mãe me colocar em outra coisa, pra fazer outra coisa, que música não era pra mim, não. Se deu de mal. Chupa, né? Chupa, professora. Bom, aí eu cresci no morro também, cresci lá na serra, né, na favela lá, então tive muito contato com rap também, Racionais. Eu gosto muito de rap, apesar de que eu não acho que eu tenho muita vocação pro rap,
Eu estudei no Palácio das Artes, tive mais contato com música clássica. Também cantei num grupo de jazz lá, num grupo vocal. Então, eu sempre tive muito contato assim, com a música vocal, questão da música vocal. Né? Passei também por algumas bandas e tal. E hoje eu tenho assim, um projeto mais voz e violão, né? E faço muitas parcerias, né? Como fiz com o Shaddai também. O Shaddai sempre cola com a gente aí. E é isso. Outra coisa. Quem escutar o seu disco, as suas músicas, fora do ambiente evangélico, você acha que... O que eles escutam, assim? Olha, minhas músicas falam... Apesar de falar muito de mim, né? E de um relacionamento que eu tenho com Deus, elas falam muito também de vida, né? Então, por exemplo, esse EP que a gente está gravando, O Vento, a Chuva e o Sol, ela fala das fases da vida, né? O vento, quando você está assim, meio perdido na vida, a chuva... Né, quando cai aquela tempestade e parece que tudo está perdido, assim, e o sol, quando você começa a ver outras possibilidades, quando você começa a enxergar assim, uma coisa melhor. Então não é só assim, voltado para o gospel, é voltado para todo mundo que quiser ouvir, né? É bem livre. Assim. Isso é ter uma pegada soul, R&B, né? Assim, new soul, que atualmente é interessante, né? Para o mercado musical, a galera tem consumido bastante isso, né? Isso acaba agregando valor no trabalho e ele transcende aos muros do mundo religioso, né? Assim, vai para além disso, né? Com certeza, assim, música para mim é, além de cultura, é música, né? Então, assim, música, quem gosta de música boa, independente se for religiosa ou não, eu escuto todo tipo de música, né? Eu escuto rap, tem uns funks que eu gosto, né? A maioria não gosta. Mas o soul é uma coisa também que eu tive bastante contato na adolescência, né? E por gostar muito da cultura negra de uma forma geral, então eu passei por esse estilo também e tive um contato muito grande com esse estilo. Então por isso que é uma vertente também que sai de mim assim naturalmente, que flui. Não é uma coisa assim, eu vou jogar pro soul. É uma coisa que sai, que flui, assim. Moisés Duarte já é de casa, mas o programa é curtíssimo. Você que está acompanhando este programa, se inscreva no canal que você está assistindo o programa. Adicione o Programa Novo nas redes sociais, é só procurar Programa Novo. E você também quer apoiar o programa de alguma forma, você pode entrar em contato com a gente, falar com uma das pessoas da produção ou conversar comigo no Facebook, no WhatsApp ou em qualquer rede que você nos encontrar. Este é o Programa Novo dessa semana com Moisés Duarte. Muito obrigado. Valeu, obrigado. Natanael Shaddai, que saiu, entrou de nota e sai numa nota. Vamos sair numa nota aí, faz uma nota aí. Faz só uma nota. Vamos lá. Ih, nem tá saindo. Nossa senhora. Esse é Natanael Shaddai. Muito obrigado, Thomas.